Fala galera, Jason Gamer de volta aqui com 7 Days to Die. Esse jogo que é bom, mas infelizmente no Xbox One ele deixa a desejar, porque não tem um modo single player. Tudo que você faz é no online. O servidor cai, você não perde seu nível, mas porém perde tudo que você craftou e fez durante o dia ou a noite. Aí tem que recomeçar tudo de novo. Tem um arco e um porrete aqui. Opa, um airdrop. Avião. Renato, onde esse avião vai? Então, pô, vamos ver se a gente consegue sobreviver aí. Já sobrevivi algumas noites, nem sei que noite é essa no online, né? Porque no online conta de noite. Mas. Pegando essas pequenas madeiras aqui. Eu vou tentar explorar ao máximo e tentar achar um lugar para ficar e preparar o local para. Eu sei que sempre na cidade tem zumbi. Aqui no mato é difícil de encontrar, mas lá naquelas casas, qualquer cidade vai encontrar zumbi. Ou então eu tento passar a noite na floresta mesmo, em cima de uma pedra. Grafitando algumas coisas aqui. Já peguei um porrete do Homem das Cavernas. Essas flechas aqui não servem para esse arco. Galera, fiz um corte aqui, já tá quase escurecendo. Vamos ver se a gente consegue passar um lugar. Vamos ver o que a gente faz aqui. Na verdade, já chegou 10 horas, eu nem vi. Desgraçado, capeta, quer morrer não, safado. Tem nada aqui. Água. Um zumbi embrasado. Tá escuro, mas tá ruim pra acertar o zumbi. Vem cá. Toma. Olha aí, uma arma. Beleza. Arma e bala. E água, arma, bala e água em um sanduíche podre. A água serve. Coisa boa, hein? Uma pistolinha.
Vou ver se amanhã eu consigo grafitar a marreta para poder destruir a árvore. Que isso? Nossa, tô ruim de mira. Eu quase não atiro nesse jogo também. Morreu, desgraçado. Nada. Bem, galera, já devo fazer mais um corte, já tá à noite, tô passando a noite em cima de uma pedra alta. Eu fiz uma parada ali, consegui subir, tá muito escuro, por isso que eu nem mostrei, porque tava escuro. E vou tentar me aquecer com a tocha aqui. A gente tá no meio de uma floresta aqui, porque tá chovendo também. Gosto desses barulhos. Vamos ver o que eu vou tentar grafitar algumas coisas aqui para passar a noite. Fazer uma marreta. A marreta de pedra, né? Eu tenho que coletar muita coisa ainda. É que eu falei, por exemplo, eu tenho tudo isso aqui que eu fiz, que eu grafitei aqui. Se cair a conexão, eu perco tudo. Não vou perder meu nível. Mas se eu passar de nível tipo 3, o nível 3, que eu acho que eu tô no nível 3, eu tô no nível 2, vou passar pro nível 3. Se cair, eu perco. Não perco nível, mas perco tudo que eu já fiz. E esse jogo não tem single player. Ele tem vários scavenger, tem vários tipos de jogos, mas tudo online. Não tem single player. Então eu não consigo manter o que eu faço. É uma pena. Estraga o jogo. São 5 para 5 da manhã, falta 1 hora para amanhecer. Consegui sobreviver então praticamente. Ninguém vai me atacar, eu também tô no alto da pedra. Vamos conseguir passar a noite sem ter problema. Tem duas pessoas online, eu e mais um cara. Eu nem fui atrás do airdrop ainda, que eu tive que pegar. Se eu conseguir no próximo vídeo, eu trago indo atrás do airdrop. Airdrop. Aí, caiu. É isso que mata o jogo aí. Caiu, galera. Caiu.